keine Lust los, ja, dann hast du so, viel mundo, isso é só preto, viu, mano? Mas que eu errei, eu reporto teu pé, viu? Vai, mano, manda beijão. Primeiramente, boa noite, gente. Queria agradecer a presença de todos aqui na casa. E é isso. E um beijo pra todas as minhas amigas que veio prestigiar o nosso show. É isso. E segundo bloco vai ser babado. Arrasou! Daqui a pouco tem segundo bloco, as estrelas, gente. Arrasando!